Mas eu queria começar nessa questão, porque a, a política não só interna, né? Que movimentou todo o nosso noticiário, mas a gente viu uma política externa muito forte também esse ano. É, peças sendo movimentadas estrategicamente peça sendo movimentada a hora ali por ocasião, como a morte da rainha, por exemplo, é, um novo rei, por lá mudanças nesse cenário também de primeiros ministros no Reino Unido, a gente teve eleições na França, a gente teve eleições na Itália que a gente já tinha falado do parlamento, mas eu queria começar com uma peça, não sei a regra aqui exatamente do tabuleiro, vou só andar uma para andar, é, Putin e Zelensky, eu não sei se se caminha assim, viu? Samir? É meio... caminha assim. É, é só ser jogadão, <laughs> né? mas caminha, tudo bem. Assim. Putin e Zelensky. Para começar, porque foi no início do ano de 2022 é, esse assunto mexeu e mexe até agora com as nossas economias, sim. né? O mundo como um todo está enfrentando sim, pressão sim. inflacionária, uma possibilidade de recessão global, é, justamente por conta das políticas monetárias para conter essa inflação. E eu queria entender nesse tabuleiro como que você olha para essas duas peças, se a gente conseguiria definir, né, quem está de ditando as regras, quem está tendo um controle maior deste tabuleiro? Olha, sem ser repetitivo, tá? Mas para mim é importante começar falando dessa maneira. Hoje é possível dizer que o Zelensky está ditando neste tabuleiro nessas duas peças. Uhum. Zelensky e Putin, quem está ditando é o Zelensky. Por qual razão? Eu fui um daqueles que errou. Eu uhum. achava que essa guerra ia durar cinco dias. E eu continuo achando que a guerra deveria ter durado cinco dias. Várias vezes eu pedi desculpa, peço mais uma vez, guerra não se torce para ninguém, porque uhum. não se torce para um lado sabendo Sim. que pessoas morrem. Mas eu fiz uma crítica muito grande ao Putin. Tá? Qual foi a crítica? Eu disse Era um cara que não estudou adequadamente Maquiavel. Eu não sei se eu cheguei numa, uma vez aqui contigo, eu falei por qual razão. Ele tinha que ter resolvido essa guerra em cinco dias. Ele tinha condições de resolver. Uhum. Ou ele teve má informação por parte do serviço de inteligência, que é aquilo no qual é aposto. Ou ele foi incompetente se recebeu as informações certas, porque ele não tomou a decisão certa. Ou as duas coisas juntos Ele recebeu, mesmo a má informação e também tomou uma decisão errada, porque ele poderia ter ignorado. Qual seria a má informação? O Zelensky é, não iria resistir, ele ia cair rapidamente, porque ele tinha só 17% de aprovação. Hum. Ele era um comediante, ele não era visto como um líder. A sociedade não via adequadamente, ele era visto como uma espécie de é, é, representante de alguns oligarcas, e os oligarcas na Ucrânia tem a mesma coisa dos oligarcas na Rússia. A gente não pode demonizar os russos e uhum. santificar os, os ucranianos, nem demonizar os ucranianos e santificar os russos, mas é o mesmo povo de certa forma, tem culturas muito próximas. E o que aconteceu no local, aconteceu no outro, porque fizeram parte da mesma União Soviética, que se fragmentou e deixou aquele bando de empresa sendo tomada conta por, por, por aqueles indivíduos que se tornaram os oligarcas. Aconteceu a mesma coisa lá. Então, o Zelensky era visto como um cara fraco. Apostou-se na fraqueza. Imagina uhum. só se o Zelensky pega e diz assim, eu vou fugir. Pode parecer uma grande bobagem, mas não é isso não. As pessoas seguem líderes. Os líderes não podem ficar brincando de que está com medinho, chateadinho, magoadinho. Ou é, agora eu quero ver a hora que eu vou me manifestar. Não. O líder tem que dizer: venha, porque eu estou indo no caminho, eu estou apostando a minha vida, a minha história. Um líder não nasce estudando apenas. Ele tem que ser um cara que estudou alguma coisa. Mas ele nasce sofrendo. O líder nasce do sofrimento. Não existe líder que só tenha passado a vida inteira fazendo seis refeições por dia. Não. O líder ele tem que ter sentido na pele alguma coisa, algum sofrimento. Uhum. É assim que ele nasce. E se imaginava que o Zelensky ia ser um cara fraco? O que, que o Zelensky fez? Ele não fugiu. Na hora que ele não fugiu, ele faz um vídeo, ele disse: Eu vou ficar aqui até o final. Ele trouxe para aquela população a certeza que eles poderiam resistir aos russos, que ninguém sabia o que, que os russos queriam. Eu ouvi declarações bem do início de que os ucranianos não acreditavam que os russos iam atacar. Eles achavam que os russos estavam tão acostumados a fazer aquilo, e não vai dar em nada, isso é, não é mais uma manobra diversionária, isso não é nada, isso é estratégia de dissuasão. Uhum. mas atacaram. E quando eles viram que tinha um cara que ia até o fim, se juntaram nele. Aí o que, que o, o Putin fez? Ele deu tempo para essa articulação. Uma coisa clara, russo não sabe fazer é, diplomacia pública. Diplomacia pública é como que você seduz as pessoas. Basicamente é isso. Ele não sabe fazer isso. Os Zelensky e os ucranianos, por mais que tenham uma origem parecida, uhum. eles arrebentaram. Aí o que ocorreu? O Zelensky assumiu, tornou-se protagonista, articulou o mundo... E o Putin não soube o que fazer. Esse é o grande problema. Tanto que agora ele está fazendo algo que ele deveria ter feito há um ano atrás. O Porque, como assim, Suano? Se ele queria derrotar um país, ele tem que fazer a instauração da guerra total. O que é a guerra total? A guerra total não é esses soldados contra uhum, esses soldados. Uhum. Aqui atrás, eu tenho um suporte que faz com que esse soldado fique vivo. Eu levo comida, eu levo arma, eu levo condição, eu levo remédio. E eu levo aquilo que ele precisa para continuar batendo aqui no tabuleiro de xadrez. Então, como é que eu faço a guerra? Eu não deixo mais só aqui. Eu tenho que estar tá bombardeando aqui as linhas de energia. É triste? É. Faz as pessoas sofrerem? É. Mas ele tem que fazer isso. Tem que bater as linhas de energia. Tem que quebrar a cadeia logística, bombardear as estradas. Eu tenho que impedir que prédios sejam tomados para se tornar uma espécie de santuários. Exemplo: uma usina nuclear é um uhum. santuário. Por quê? Porque ninguém pode explodir aquilo. É um hospital é um santuário só para fazer uma comparação Israel e Palestina, porque todo mundo fica mal dizendo Israel, porque Israel bombardeia determinados prédios só que Israel avisa quando vai bombardear diz qual é o prédio, que vai bombardear e por que vai bombardear, e manda todo mundo sair dentro eles não saem, por quê? Porque eles ficam fazendo escudos humanos, no caso do pessoal do Hamas, mas normalmente como é que o Hamas faz? Coloca a gente em prédio que é hospital, coloca gente que é em creche e é ali que eles depositam armas, depositam guerrilheiros, depositam as pessoas que estão fazendo combate. É a mesma coisa, você tem que fazer a guerra total. Quando o Putin decidiu fazer a guerra total, ele já tinha levado um pau da Ucrânia. Por quê? Porque os ucranianos receberam armamentos, receberam suporte, receberam quase 80 bilhões de dólares de, de auxílio, a Rússia teve seus, seus recursos é, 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 cortados, os russos tiveram que recuar, em síntese, hoje quem dá as cartas, por incrível que possa parecer, é o Zelensky. Por qual razão? Porque essa é uma guerra que chegou-se à conclusão de que ela não terá um fim mais, porque os dois não querem recuar naqueles são os pontos básicos. O Putin não pode recuar da Crimeia e nem pode recuar do Donbass. O Donbass é Lugansk e Donetsk. Ele chegou a ter uma, uma vantagem geoestratégica genial. Qual? Lugansk, Donetsk. Kerchon, zaporija e Crimeia. Aquela ponte, cerca o Mar de Azov e de Mar de Azov agora é todo meu. Só que ele perdeu Kerchon, está perdendo zaporija e está perdendo Odessa, que já era a Ucrânia, mas ele tinha a pretensão uhum. de ocupar Odessa e depois pegar a Transnistria. Ele fazia um, um, uma, uma, uma meia lua em volta da Ucrânia. A Ucrânia ia ficar presa ali. Essa era o grande sonho dele para não tomar conta da Ucrânia inteira, para ninguém dizer que foi uma guerra de conquista. Entendeu? Esse era o sonho. Só que agora, tomando um pau, porque é só tomar um pau. zaporija Odessa, tá tendo problema. E já está tendo bombardeio dos ucranianos em Lugansk e Donetsk. Significa o quê? Ele está perdendo. Ora, qual é a única solução para o Putin? Ele tem que ir para o extremo. Uhum. Ou então ele fazer a paz. Como é que ele vai fazer a paz se... Ele propusera a paz para o, o, o Zelensky. O Zelensky vai dizer tudo bem, eu aceito, mas eu quero Lugansk e Donetsk e a Crimeia de volta. A Crimeia os russos não cedem, porque a Crimeia ela foi cedida para a Ucrânia pelo Khrushchev, que era ucraniano quando o Khrushchev foi foi o líder máximo da União Soviética. A Crimeia é um ponto estratégico para a Rússia, que é um dos portos mais importantes de saída para os mares quentes. Em todo lugar eu sempre falo. São três portos que a Rússia vai até os finalmente para não perder: Sebastopol, na Crimeia, Murmansk, lá no Mar do Norte, e Vladivostok, no Extremo Oriente, lá na Sibéria. Eles não vão perder esses portos, não podem perder, porque ali são bases geoestratégicas. Quando se fala geoestratégica, é tem importância militar, porque quem controla aqui, aquilo ali fica olhando para todo o mar e diz assim: eu te vejo, você não me vê e eu tenho capacidade de me defender e te atacar com, anteci com antecipação eles jamais vão ceder aquilo então nós estamos numa situação que por incrível que pareça o fator tempo está sendo colocado da seguinte maneira o que resta para a Rússia a Rússia tem tropa uhum. tem mas não se sabe se é tão boa assim o problema é que a Rússia pode esgotar a sua capacidade de, de produzir armamentos. Tanto que ela está comprando armamento do Irã, tá, a possibilidade de receber da Coreia do Norte. A China pode entregá-la, mas vai ficar fazendo de conta que não uhum. entregou. Mas ela já não tem mais. É a capacidade russa de produzir armamentos para garantir o um bombardeio e derrotar a Ucrânia. Tropa, ela tem. Já no caso da Ucrânia, ela não tem problema com armamento. Porque a OTAN pode fornecer, Estados Unidos pode fornecer individualmente, dizer não é a OTAN, somos nós. A Alemanha pode fazer individualmente, a, o Reino Unido pode fazer individualmente, somos nós que estão fazendo, não é a OTAN, para a Rússia uhum. não dizer que está sendo atacada pelo Ocidente. Uhum. Somos nós, aliados. Ela não tem problema de armamento, mas ela tem problema de é, recursos humanos. Sim. Porque a população é menor, deslocados internos, uma população que não tem capacidade de combate. Fora os, aqueles que, que emigraram, os refugiados. Quando você para para ver, o problema da Ucrânia já é mais humano. Por qual razão? Porque se colocar tropa ocidental ali, aí a guerra tem um outro, uma outra configuração. E a Ucrânia. É, tanto ela não tem problema de armamento que ela já bombardeou o território russo. Em três bases, uma das bases que tem o nome de Engels, que é em homenagem ao Friedrich Engels, que foi um dos caras que escreveu é, com o Marx, né? Ali, por exemplo, ali estavam é, tá, tá lá os bombardeiros Tupolev, o TU-160, que é um bombardeiro gigantesco, com capacidade de levar até ogivas nucleares. Tá lá, Bombardearam ali. Eles não precisam nem de, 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 bombardear os aviões, eles não precisam nem destruir os aviões. Agora, quando você quer acabar com a possibilidade de uma base que tem aviões de dela, dela ser operativa, você bombardeia a pista. Hum, Não tem como decolar. Verdade. Não precisa nem bombardear os aviões. Uhum. Então, o que, que eles já mostra? A gente pode fazer guerra no território russo. O que, que os americanos estão dizendo? Não faça essa bobagem. Que se vocês fizerem isso, aí eles podem usar a doutrina nuclear deles porque aí eles foram invadidos.